povo, é isso aí. Olha o ritmo que a gente tá hoje. Depois de 4-0, né? Passando para a nova fase da Copa do Brasil. Mais de 3 milhões no bolso do Bahia. Que beleza. O vice nem na Copa do Brasil tá. Ah, meu Deus do céu. 4, hein? O secador não funcionou. Os bocas mole estão aí desesperados, botando culpa em Fábio Mota. Fica Fábio Mota. Olha a vibe do Bahia, do torcedor. Deve ser muito difícil não ser torcedor do Bahia, não? Deve ser difícil demais. Oh, meu Deus do céu. Que beleza. Excelente dia pra você, pra sua família. Fica com Deus. E ó, bocas mole, se for chorar, manda áudio. Olha a vibe do torcedor do Bahia. Olha aí.